Thank you.
Gente, a Imperatriz está belíssima. Apreciem aí, porque pode pintar a campeã hoje, hein? Passa a puta aí, Bahia! Dois tá ali. Que agora, né? Mestre Lula, vai Elisa, Rafaela, Tiago, que é como está no frente, né, Rafaela? Agora guarda, pensamento. Nossa, uma martinha para a vida. Fica a bolinha da Serena aqui, meu Deus. Coisa linda. Papai de Belém ali em cima, ó. Traído!